Olá, meninas, tudo bem com vocês? Eu tô continuando aquele vídeo lá da operação, porque vocês sabem que a operação foi um pouquinho muito grande. Então, eu tô começando aqui com vocês. Tô continuando, na real, porque começar aquilo tudo de novo eu não começo, gente. Eu ia começando tudo de novo, sabe por quê? Porque fora do vídeo, eu fui lavar minha mão. Tinha um pedaço de fita. E quando eu fui ver, não era a boca que tinha saído. Aí eu tive que colar de novo, gente. Colei no mesmo lugar. Mas pelo menos estou. Gente, todo esse tempo eu dei trabalho pra nada. Ah não, gente, eu dei trabalho sim. Porque eu achava que tinha um pescoço aqui. Gente, eu tenho uma ideia. Ai, que felicidade. Já volto, gente. Gente, a ideia é essa. Recortar aqui e colar. Com fita, cola. Agora eu estou aqui imaginando. Eu nunca usei cola aqui no canal. Nem fora do canal eu nunca usei cola. Gente, cadê? Só que faltava. Na hora que eu consigo um pescoço, a cabeça some. Nossa, gente. Cadê essa cabeça? Tá, não, tá no chão. Ah, não, é só um copo. É o copo da Sofia, ó. Sofia, porque você pegou... A Sofia me devolveu, graças a Deus, gente. Imagina se ela não tivesse me devolvido. O que seria de mim? Eu acho que eu vou retirar essa boca, gente. Não combinou, não. Mas como é que eu vou fazer isso agora? O local que eu fiz a boca não combinou, mas a boca combinou. Retirei aqui a boca. E eu vou pôr ela bem aqui, ó, que fica melhor. É que eu achei essa boca um pouquinho muito grande, vocês não acham, gente? Será que a Sofia aprontou de novo com essa boca? Que eu tinha saído pra pegar a coisa da Sofia. E aí, na mesma hora, ela deixou e saiu correndo. Só que não foi pra cá, foi pra sala. Não sei o que ela foi fazer. Ela fugiu, tá lá na sala, gente. Vocês sabem, a Sofia arrancou o dente ontem. E na hora que acabou o vídeo, vocês sabem o que ela foi fazer? Comer chocolate. Nossa, coisa legal, né, gente? Ela foi comer chocolate. Escondido, isso é muito feio. Tudo bem comer chocolate, né? Pelo menos que fosse um. Mas escondido, isso é muito feio. Eu peguei ela no Fraga, na geladeira. Sim, ela tava lá. Aí eu vi ela mordendo aquele... Ai, que delícia. Aí eu disse, Sofia, comendo chocolate. Ela, sim, tô comendo chocolate. Aí o que eu disse pra ela? Pode me dar. E aí ela disse, você vai fazer o que com chocolate? Aí eu disse, que mais, né? Comer? Não foi uma piada, gente. Eu não fiz isso, não, tá? O chocolate é de brinquedo. Mas ela comeu, porque vocês sabem. A Sofia, ela come tudo. Eu acho, gente, que eu vou fazer também o nariz pra essa boneca. Porque eu quero botar bem aqui no nariz a boca. Agora eu vou ter que fazer o nariz pra ela, umas coisas. Como é que eu vou fazer o nariz? Agora eu vou estar colando a cabeça aqui. Desiste, gente. Não vou por essa boca, não. Tá muito... Como é que eu digo? Feio. Tá muito feio. Mas também não precisava jogar ela fora. A boca sumiu. Ando birum. Eu vou estar aqui colhendo. Querendo falar francês. Eu querendo falar francês. Olha! Vai ser um igualzinho da Google, gente.
imitando o Google. Eu queria falar francês, apenas digo que não sabia. KKKK. Agora imitando a Google. A Google não, a Siri. Eu querendo falar inglês. KKKK. Ai, eu gostei, ó, gente. Eu querendo falar inglês. KKKK. Não gosto mais de falar. Yasmin, tudo bem? Pessoal do canal Imaginando com Yasmin, deixe seu like e se inscreva no canal para não perder mais nenhum vídeo novo. E clique no sininho também para não perder mais nenhum vídeo novo. Por favor. Beijo da Yasmin. Mas não acabou o vídeo não, tá, gente? É porque eu queria dar o beijo da Yasmin também. Vamos tá continuando aqui, gente. Desculpa, gente. Eu tô rindo da minha mãe. É que ela deitou na cama de jeito engraçado. Ah. Hã? Quem? A Sofia. Vai. Vai, gente, não vai? Gente, a minha mãe perguntou se o vídeo vai ficar bem grandão. Vai sim, vai ficar muito grande, gente. Bom, gente, esse foi o resultado da minha filha. Se vocês gostaram, deixe seu like. Mesmo assim, deixe o seu like, tá, gente? E tchau, até o próximo vídeo. Um super beijo no seu coração. Um beijo da Yasmin. Tchau, tchau. Beijo, tchau.